Estamos em setembro de 1504, e a praça mais importante de Florença, a Piazza della Signoria, assiste a um acontecimento extraordinário. É inaugurada aqui uma estátua de David, com mais de 5 metros de altura, criada pelo escultor Michelangelo Buonarroti, então com 29 anos. Tudo nesta estátua é único. Foi criada a partir de um bloco de mármore danificado que foi extraído há 40 anos e que desde então tem estado em frente à Catedral de Florença. Durante esse tempo, foram contactados dois escultores para tentarem fazer uma estátua maior do que a vida, mas ambos recusaram devido à forma irregular e às falhas na pedra. Só depois é que Miguel Ângelo aceitou a tarefa. Fez centenas de esboços, teve de medir o bloco em centímetros para ver exatamente a forma final da estátua, muito antes de começar a trabalhar a pedra. Também teve de dobrar um braço da estátua, porque o tamanho e a forma do bloco não seriam suficientes. Trabalhou no seu David durante 2 anos e meio. Quando terminou, esta criação de 9 toneladas teve de ser transferida para a Piazza della Signora, que uma comissão especial, incluindo os famosos pintores Leonardo da Vinci e Sandro Botticelli, escolheu como o local mais adequado para a sua colocação. David tornou-se assim a primeira estátua de mármore independente desde a antiga. Mas acima de tudo, a estátua de Miguel Ângelo foi, e continua a ser, a maior celebração dos ideais do Renascimento. Um estilo artístico que nasceu na viragem dos séculos XIV e XV, e que após um longo período em que a arte só podia glorificar Deus e a fé, se voltou de novo para o homem e para os ideais de beleza tal como se aplicavam em Grécia e no entanto, o que tornou a obra de Miguel Ângelo talvez a escultura mais famosa de todos os tempos, não foi apenas a sua perfeita beleza física. Era como se ele conseguisse arrancar até a alma do mármore. Vemos um jovem, originalmente um pobre pastor, no momento em que sabe que está pronto para aceitar a sua tarefa e tornar-se rei de Israel. O dia 8 de setembro, quando a estátua de David pôde ser vista pela primeira vez pelos cidadãos de Florença, confirmou definitivamente Miguel Ângelo Buonarroti como o maior escultor do seu tempo. Naquele momento, ele ainda não podia saber que um dia criaria obras tão significativas no campo da pintura e da arquitetura, como no seu ateliê de escultura. Miguel Ângelo nasceu em 1475 no seio de uma família nobre, mas pobre. Mais tarde, quando ganhar o dinheiro com que outros artistas da época nunca sonharam, ajudará financeiramente o pai. A mãe morreu quando ele tinha 6 anos. Passou grande parte da sua infância numa oficina de alvenaria, juntamente com a família da sua ama. Já nessa altura sonhava em ser artista, mas a ideia do pai era diferente. Queria que ele fosse advogado ou homem de negócios. Tudo ficou decidido quando Miguel Ângelo tinha 13 anos. Um amigo leva-o a um dos ateliês de arte mais famosos de Florença, e quando vê o talento do rapaz, oferece-lhe um contrato de 3 anos. Este facto acabou por convencer o pai. Aos 15 anos, abre-se um mundo totalmente novo para Miguel Ângelo. O então governante de Florença, Lourenço, o Magnífico, da família Médicis, grande conhecedor e amante da arte, apercebeu-se de um jovem que já mostrava sinais de genialidade. Levou-o para o seu palácio, onde Miguel Ângelo se tornou quase um membro da sua família, e onde pôde descobrir as maiores obras de arte e desenvolver o seu talento. Em 1492, porém, Lorenzo morre, e Miguel Ângelo abandona a corte dos Médicis. 2 anos mais tarde, o monge fanático Girolamo Savonarola assume o controle da cidade, e os Médicis são expulsos de Florença. Miguel Ângelo trabalha alternadamente em Florença, Bolonha e Roma. Realiza algumas obras magníficas. Mas foi esta escultura que criou no Vaticano, nos últimos anos do século XV, que lhe granjeou uma admiração sem limites. Chama-se Pietà, palavra italiana que significa compaixão ou piedade, e representa a Mãe de Deus em desespero com o corpo sem vida de Jesus retirado da cruz. É uma estranha combinação de 2 ideais, de beleza antiga e de pureza de espírito cristão.
tudo isto é reforçado pelo facto de a Madonna, supostamente inspirada por uma memória de infância da mãe de Miguel Ângelo, parecer muito mais jovem do que o seu filho capturado. Miguel Ângelo ganhou 450 ducados de ouro pela Pietà e assegurou fama e outras comissões lucrativas. Aos 25 anos, trabalharia até a sua morte para os clientes mais ricos que se poderia imaginar na época. O Papa e outros altos dignitários da Igreja, a família Médici que recuperou o controle de Florença no século XVI e a República Florentina. No entanto, o ponto alto absoluto foi a tarefa que lhe foi atribuída em 1508 pelo Papa Júlio II. Nessa altura, Miguel Ângelo já estava a trabalhar na sua monumental lápide, na verdade, um mausoléu de 3 andares, que deveria ser decorado com 40 estátuas em tamanho natural. Mas em 1508, o Papa ordenou a paragem dos trabalhos e propôs uma nova encomenda. Pintar o teto da Capela Sistina, que tinha sido construída 30 anos antes pelo tio de Júlio, o Papa Sisto IV. É uma tarefa literalmente louca. Miguel Ângelo, que sempre sublinhou que não era pintor, deve pintar os 1000 metros quadrados do teto abobadado, que se encontra a 20 metros acima do solo. O pedido original do Papa era de 12 figuras dos apóstolos, mas Miguel Ângelo decidiu adotar uma abordagem diferente. Criar um conjunto monumental de pinturas, começando com a criação do mundo e do homem, e terminando com Noé e o dilúvio do mundo. É uma obra de gênio que cria a ilusão de paredes que se elevam até ao céu. E o motivo da criação do homem, em que Deus desperta a vida em Adão com o toque da sua mão, continua a ser um dos quadros mais famosos de todos os tempos. Deslumbrante que seja o resultado do trabalho de Miguel Ângelo, a criação da obra em si foi uma grande provação. O artista tinha de pintar a partir de um andaime, muitas vezes deitado, em gesso úmido que não podia encolher sob as suas mãos, porque nesse caso, não conseguiria fixar as cores certas. A única forma de corrigir os erros era raspar todo o gesso e começar de novo. Só a técnica de pintura era extremamente exigente. Juntava-se à natureza selvagem de Miguel Ângelo. Desejava a perfeição, não se contentava com nada, destruía muitas vezes um quadro que os outros consideravam perfeito. Obcecado pelo seu trabalho, vive em condições miseráveis, evita quase todas as pessoas, exceto os seus ajudantes. Comia mal, quase não se lavava, ficava muitas vezes sozinho na capela fria e úmida, trabalhava durante a noite e acendia velas presas ao chapéu. Em várias ocasiões, viu-se completamente exausto, chegando mesmo a discutir com o Papa e a querer abandonar o seu trabalho. Mas regressou sempre e acabou por criar uma obra que deixou extasiado o Papa, grande conhecedor de arte. Este facto também permitiu a Miguel Ângelo fazer cenas polêmicas. Uma inundação de figuras nuas ou mesmo uma representação de Deus com um fundo nu. Há outras coisas interessantes aqui, como figuras femininas com corpos obviamente masculinos e musculados. Isto está relacionado com a convicção de Miguel Ângelo de que o verdadeiro portador da beleza é, antes de mais, o corpo masculino. O próprio Miguel Ângelo nunca viveu com uma mulher, e os estudiosos especulam por vezes sobre a sua homossexualidade, mas não existem provas diretas. Assim, Miguel Ângelo é apresentado como um homem para quem a sua arte era muito mais importante do que qualquer relação. A quando da conclusão do teto da Capela Sistina, Miguel Ângelo tinha apenas 37 anos. E ainda tinha mais de meio século de trabalho criativo pela frente. Pouco depois do seu 60º aniversário, por exemplo, regressou à Capela Sistina para pintar a parede do altar com o fresco do Juízo Final. Demorou mais 7 anos. É tão magnífico como o teto da capela.
E se foi concebido como um aviso aos pecadores no início da reforma, foi um aviso muito impressionante. Miguel Ângelo era um escultor que se revelou um pintor melhor do que a maioria dos seus contemporâneos. E para melhorar as coisas, deixou também a sua marca indelével no mundo da arquitetura. Na sua velhice, aos 72 anos, e até a sua morte, foi o arquiteto-chefe da emergente Basílica de São Pedro em Roma, o centro do mundo católico. Durante o seu mandato, foi criado o espaço central da catedral e a majestosa cúpula que continua a ser um marco seguro da Catedral de São Pedro. Michelangelo Buonarroti morreu em Roma em 1564. Tinha 88 anos de idade. Deixou uma obra impressionante, verdadeiros tesouros da arte renascentista. Não teve uma vida pessoal alegre, mas o que mais desejava foi lhe dado em abundância. Durante 3 quartos de século, criou beleza de uma forma tão pura que ainda hoje, 500 anos depois, é considerado um dos maiores artistas de todos os tempos.